Eu sou Verônica Loz, de Riveramento, e gostaria de convidar todos para a Sala Vita Rosa, no dia 5 de maio, participar da festa de aniversário da Aldeia Sonora, Os Sonidos da Aldeia. Lá estaremos com o Taller Teatro Independiente, fazendo uma homenagem à nossa vereadora assassinada, Marielle Franco. Um abraço e nos vemos lá. Nosotros vinimos cantando los días, dejamos el cielo y las restas del aire. Nosotros cantamos las cosas del mundo.